Vocês não assistiram a palestra da realidade, não? Você sabe quantas horas você pilota avião? Você quer saber ou não? 10 horas. Eu aprendi a pousar helicóptero em 10 horas. Fazer um parado perfeito e pousar, 10 horas. 10 horas de aula. A única coisa que tem de segredo no helicóptero, assim, falando de para leigo, né? Não para piloto. A coisa leiga que todo mundo tem que saber. A única coisa do helicóptero que é difícil é o pouso. Tirando os pequenos detalhes, que você não pode estar pesado, não pode brincar com vento e tudo, a decolagem é só você puxar, ele vai embora. O pouso não é de jeito. Voar no ar, qualquer um que está aqui, até o menino de colo, você pode pôr e dar o cíclico na mão dele, ele leva o helicóptero, onde você quiser. Normal. O segredo está no pouso.